Treinador Atlético Ultramar considera derrota neta tampa falha e a comunicação entre jogador. Mejus equipa futebol Atlético Ultramar nebe ha cara que lidera grupo B tem que mout ha foi em derrota contra equipa Emmanuel o score 6-0 e a jogo nebe realiza e estádio municipal dele. Derrota nebe Ultramar retan tur treinador Moisés da Silva tamba falha e a comunicação husi jogador Sira e a campo laran mas que ha tudo ona jogo diak. Parabéns ba equipa adversário Emmanuel lebe na coin menangami e la espera que jogo em sensa nebe. Mas ele nem é futebol, nem é futebol. Resultado que nunca espera, mas assim. O bota tudo e te prepara a tua soro, Sira, mas resultado 90 minutos, a tudo na sua. E... Hakato é a primeira divisão, mas o Icos lá com... A responsabilidade lá com é treinador, primeiro, assumir, né? Há um do treinador, só para ter tua, mas eu tenho que levar lá para mim. Tá uma série, pelo menos, e... Ini saya lisan bahau para pemberu se pemberu ya nafatinga oi klub selu pemberu bele hari fila fali oi lisan ba fat komunikasi me zogoro i dene me zoi zogo oi zogo dia oi zogo dia i halo pe komentar kono ba wasit wasit me sawan sa fusu jista se tensau ami ekip kon zon tensau mas se bele sira hari arbitrase nebe ke aware ya arbitrase jero nebe ke kono ami jogus nie bele te tu buat sirne ne tamne jogun tensau asto mes lewa tida oin jogu masane ne sim ne sim e a fatem nesse treinador Emmanuel Emiliano Ribeiro considera vitória ne tamba durante ne equipa hala preparação ho tempo naru no agradece bele saiba primeira divisão. Sistema nebe ma ami prepara ba jogador Sira lili usi kondisan fisik teknik prepara ba tu dia ma ami menghiatan vitoria do hi pois hamos parabéns ba Ultramar nebe ma ultrapasan ba primer divisão hamo tu kohor Emmanuel ami na fatin konsisten Emmanuel nia karakter mane serande fokus mana ida ne ma hau iduka hau ni jogador Sira. Minim experiência, fighting spirit 75%, técnico 25%, automático está resultado. A minha estuda é jogo primeiro, a minha reta vitória. Jogo segundo, a minha domina joga, mas a minha reta vantagem para o gol. Penha ele sai lá dia. A reta é uma equipa, penha ele sai lá dia. O treino, foco se penha ele sai, jogo todo tudo irmão, reta resultado no mesmo dia. Mas que derrota mebe Ultramar na fatin hakat ba primeira divisão Liga Futebol Timor-Leste, a foin recolha pontos anulum. Jimmy Fernandes, Tomás Sarmento, GMN.